Agora secou isso, não sei. Então, fugiste? Tu? Para o sol? Para a sombra? Olha aquela, essa que está lá. Essa que está aí no ar. Já está aí no ar, já perdeste, não é? Já estão a fazer confusão. Muito grupo, completamente. Nem dá um problema. Nunca mais. Eu saio. Eu saio. Agora temos uma janela para nós. Ah, não quero estar de férias. Deixa eu ver. Olha outra. Esse trabalha por uma.